inauguração da expansão do Boulevard Shopping. Eu publiquei um monte de nota na minha coluna do Diário, no blog do Bacana, ele me passava muitas notas e finalmente a gente chega aqui. Depois de quanto tempo de obra? Foi em cerca de 10 meses, eu acho. Rápido, né? Rápido, a gente tem que ser rápido, né? O shopping, quando ele está funcionando, você tem que ter uma agilidade ainda maior e ter todos os cuidados para que não prejudique a venda, né? O fluxo das pessoas e o conforto do cliente, obviamente. Então, a rapidez, ela foi necessária, como sempre, mas nesse caso de uma forma mais expressiva, para que a gente não causasse transtorno aos clientes e lojistas. Fernando, me fala uma coisa, nós estamos ganhando o quê com essa expansão? Em termos de loja, de metros, de marcas? Bem, são em torno de 5 mil metros quadrados de ABL adicionais, com isso nós estamos chegando a 40 mil metros quadrados de ABL no shopping. Em termos de marca, nós trouxemos muitas marcas inéditas para Belém, aí eu não vou citar uma ou outra, né, porque sempre a gente acaba esquecendo algumas. Então estamos trazendo várias marcas inéditas para Belém e com isso melhorando cada vez mais o nosso mix, ampliando a comodidade do cliente e permitindo que o cliente tenha cada vez mais opções e mais conforto. É, tá vendo? Eu sou suspeito, porque isso aqui tá lindo demais da conta. O pessoal é meu amigo, mas é simples. Quer conferir? É só vir pro Boulevard. Está aberto o novo andar, a expansão do Boulevard Shopping, prontinho para receber você. Olha, Bacana, lembrando vocês que dia 17 de dezembro tem a festa de mais uma edição da Revista Bacana, dessa vez com o Dudu Nobre e Andréa Reis, a maior vendedora de Tupperware do mundo, é a nossa capa. Se você quiser participar, 3088-0031 é o telefone para você poder ligar. Lembrando vocês que Proteção Total Yamada já é um parceiro nosso antigo. Você sabe, se você tem cartão Yamada, tem que ter o Proteção Total Yamada. Se você perder o emprego, se você for assaltado, Proteção vai lá e cobre a sua fatura nas lojas Y Yamada. Além de tudo, sorteia muito dinheiro todo mês. Vice-governador Helenilson Pontes está presente na inauguração da expansão do Boulevard. Tão bom, né? Eu estava olhando o que você estava falando. Tão bom. Porque a nossa comunidade, a nossa sociedade gosta do que é bom. E esse shopping chega com novas lojas, novos empregos, novo centro para que as pessoas possam se divertir. Sempre bom, né? Esse shopping aqui representa uma virada no conceito de qualidade do centro de compras em Belém. E hoje aqui o que aconteceu foi uma expansão disso. Então eu vim aqui apenas trazer uma nota de agradecimento, porque o shopping não é dos donos, o shopping é da Sociedade do Pará, que vai ter agora, a partir de agora, um centro de compras requintado, sofisticado, uma opção não só de lazer, mas de compras para toda a população de Belém e do Pará. Severino, uma obra como essa, que demorou 10 meses, foi rápida, né? Mas, acima de tudo, esta inauguração, esta expansão, ela traz para a cidade um novo espaço de um shopping que deu muito certo, né? Quer dizer, as expectativas de vocês com esse shopping foram realizadas rapidamente, né? Realmente foi acima das expectativas. Não a expectativa nossa somente, porque nós estamos começando na vida de shopping agora, mas com o Grupo Aliança, que é dos mais tradicionais do Brasil, foi uma surpresa imensa de tudo o que aconteceu aqui no shopping. Agora, essa loja é a loja de que número de tua já? É a segunda. A segunda loja. E esse bebê? O bebê é o terceiro. Tem mais bebê do que loja, por enquanto. Mas olha,
que você achou dessa expansão, desse novo espaço? Ah, não, o espaço está maravilhoso, ele vem com o conceito de ter novas marcas, grandes marcas conhecidas nacionalmente, né? Agora, a tua loja é uma loja voltada para o público infantil, né? Isso, vende roupas de criança de 0 a 10 anos, né? Super diferente do conceito que a gente tem aqui. A Gru é uma marca que conquistou seu espaço já nacionalmente, justamente pelo conforto das peças dela. E, inclusive, é uma pediatra que desenha, que é a dona da marca. Enfim, é uma loja super bem aceita e agora chegou pra gente. Olha como tá linda a loja. Entra aí, Neto. Entra, entra, entra. Olha aí. Entre os espaços da expansão aqui do Boulevard está esse magnífico espaço da BMW. Jair, ficou bonito, né? É, Marcelo, isso aqui você tem parte nisso, né? Tem parte, sabe minha que parte tem parte. Você pode dar aquele carrinho ali, mini pra mim, a minha parte. Pode ser em mini, você recebe em mini. Isso é um... Ficou lindo, né? É um brinquedo muito gostoso, Marcelo. Você pode acreditar que você vai gostar. Uma parceria de quanto tempo já? Vai pra, até abril, agora vamos fazer 3 anos e nós já fechamos o contrato até lá. É. Vamos completar 3 anos de parceria com o Boulevard Shopping. Gostou do espaço? Rapaz, da expansão, desse do andar. Lojas magníficas, marcas mundiais, marcas de primeiro mundo, tops mesmo. E a BMW agregou, casou certinho nesse quarto piso aqui, viu, Marcelo? Tá vendo só? Expansão do Boulevard. Programa bacana. Oferecimento Eletromóveis, o bom gosto para o seu lar. Asbeb Empresas, a solução para os problemas do dia a dia de seus funcionários, está na ponta de seus dedos. Nazaré, conheça o novo Nazaré da Augusto Montenegro com magazine completo, a nova seção eletro e muito mais para você. Proteção Total e Amada, segurança e prêmio para você o tempo todo. Parque Shopping, o shopping da sua vida. Tudo Casa, o tudo da construção, tá na Tudo Casa.